E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, com mais um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Vamos aí para mais um jogo indie. Vemos a cutscene ali bem daorinha. Tá, então. Vamos aí ver o que o jogo tem. Eu tô jogando Full HD, tudo no alto. Tá, nosso objetivo, a fogueira ali. Tá, fogueira. Transferir sua energia para a fogueira. Beleza, a gente tem uma barrinha. Tem um coração, tem uma barrinha amarela, uns dois foguinhos. Espera aí. Deixa eu só ver aqui o mapa. Tá, isso aqui é pra aumentar a distância, né? Tá, tô sem vigor. Tá, o jogo vai gastar vigor. Legal. Beleza, cogumelo da armadura. Bacana. Esse jogo, galerinha, tá em acesso antecipado, então o jogo não tá pronto. Então, pode haver bugs, lags, a tela pode piscar, igual certos jogos que eu trouxe. Trouxe uns três jogos, na verdade, que tava com acesso antecipado e tava com o mesmo problema de ficar a tela piscando, mas eu fui dar uma bisoiada e era a atualização da Microsoft novamente, bugando tudo, né? Como sempre. Mas agora tá de boa. Mas o jogo em si, esses jogos com acesso antecipado, galerinha, sempre vai ter algum bugzinho. Ok, muito bem. Tá. Então, deve fazer um negócio aqui. Tá, por enquanto a gente só pula, a gente dá esses golpes aqui. Eu acho que a gente vai ter mais coisa, mais habilidades. Tá, precisa de mais uma lanterna, né? Beleza. Meu sangue tá baixo. Tá. Deixa eu ver se eu entendi. Tá, toda vez que a gente tiver com sangue baixo, a gente bate no inimigo para encher o sangue para depois usar a habilidade.
Ok, estava no tutorial. Legal. Beleza, onde é que a gente está? Tá, mas antes eu quero dar uma bisoiada. Tá, habilidades. Tá, o que a gente tem aqui? Temos que ter recurso, né? Temos sementes, melhoria de construção. Tá, eu acho que cada um aqui vai ter um nível, né? Tudo bloqueado, tudo bloqueado. Tá, então já vai poder evoluir. Beleza. Tá dando uns lagzinhos aqui, galerinha. Uma acelerada, mas é bem compreensível porque o jogo não tá pronto, então paciência, né? Pergaminho. Beleza, essas são algumas habilidades no cenário, né? Runas. É, vai ter bastante coisa, hein? Por enquanto não posso usar nada. Tá, então cada cogumelo aqui vai ter uma vantagem. Olha que bacana! Velocidade de ataque, regeneração, velocidade de movimento, inverter a armadura. Muito bem. Obstáculos. Torre. Tá, parece que exige evolução, hein? Muito bem. O que mais que tem? Aqui, deixa eu ver quanto cenário que tem. Tá, então a gente vai poder ir no cenário mais de uma vez, hein? Esse aqui. Tá, buraco de topeira. São três. Tá, entendi. Tá, então, cada cenário eu vou ter que acender uma fogueira, né? Tá, vamos pegar quatro objetinhos desse aqui. Ah, você já pegou? Valeu, companheiro. Thank you.
fica atordoado. Tá certo. Pegamos a habilidade. Colocou? Colocou. Ah, tem que finalizar. Olha. Duro pra pegar o foguinho, hein? Ué, eu caí! Ah, eu não vi. Beleza? Bora. Do para onde eu tenho que levar essa aqui? Beleza, regeneração. Tá, então esse jogo, galerinha, a gente vai ter que ir no equilíbrio, né? De vigor com... aí com equilíbrio de usar poder, né? Ficar esperto que você é esperto, hein? Tá catando tudo, hein? Aí, me dando. Beleza, tá, deixa eu meu vigor aqui.
Larga que é meu. Tá, beleza. Preciso de mais. Nossa, ainda tá faltando. Não, tá bom. Por enquanto, galerinha, tá bem de boa. O jogo não... Só preciso dar uma melhorada mesmo nos... Dar uma melhorada mesmo nas otimização dele. Mas tá bem, bem daorinha. Eu acredito que esse jogo deve ter chefes também. Bem provável que tenha. Só não sei se tá liberado nessa versão de teste aqui. Lembrando que eu vou deixar na descrição, galerinha, a loja, o estúdio, a desenvolvedora. Pra quem quiser também baixar esse jogo e fazer um teste. E quiser comprar o jogo para apoiar os desenvolvedores, né? Que é sempre importante apoiar os desenvolvedores aí. Eu já acho que tu já tem o suficiente aqui. Beleza. Ainda não finalizou o cenário não. Tá, então. Eu quero ver as habilidades. Beleza. Pega tudo. Eu não vi se a gente vai ter opção de escolher a dificuldade do cenário. Eu acredito que não. Então, o que a gente tem aqui? A gente tem ali lento, inverter, veneno, armadura. Tá, ali é só os modificadores, né? É. Pode ser que eles façam um inventário, né, do personagem. Mas não me parece que ele vai ter armadura, outro tipo de coisa assim, não. Acho que vai ser só nesse ritmo mesmo aqui. Mas que é bem daorinha, bem daorinha. Pega tudo. Thank you.
Dão acelerados mesmo, hein? Essa... Se eu não lutar com você, você não vai me largar, né? Leva você, depois eu levo outro. Larga de mim. Então, deixa eu ver aqui com zoom. Lembrando que a gente sempre tem que estar pegando os foguinhos aqui para a gente não ficar sem HP, né? Bom, de início tá bem de boa, hein? Quero ver mais pra frente. Com certeza vai ficar muito difícil. Lembrar o caminho aqui. Valeu, obrigado. Tá, deixa eu ver pra onde que tem o outro. Acho que eu peguei todos, né? Deixa eu ver aqui. Ok, sobrevivência. Preciso de fogo. Ok, morremos. Nossa primeira morte. Tá, podemos tentar novamente e ir pro vilarejo. Vamos tentar novamente.
Nossa, meus amigos. Nossa, nossa, que nossa. Tá, se morremos, temos que fazer tudo de novo. É, você tá. É, vai exigir paciência. Bom, mas enfim, galera, o que vocês acharam desse jogo? É um jogo bacana, não é bacana? Processo antecipado, na minha opinião, ele pode dar umas melhorias aí, né? Mas o jogo é bem interessante. Ele não. Ele não me apresenta violência, ao menos assim, nem nada do tipo. Então, pode ser para todas as idades aí. Então, então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês. Opa! Ah, olha, tem um. Parece que tem um inimigo ali. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito aí, se inscreve no canal. Ajude a divulgar esse vídeo pra gente possa estar alcançando mais inscritos aí e podendo estar melhorando mais o canal e podendo trazer mais conteúdo aí, galerinha. Lembrando que todos os jogos que eu trago pro canal são jogos comprados, então eu não ganho nenhum, galera. Então eu dependo de vocês aí para poder o canal poder crescer, para me poder tá trazendo mais conteúdo, poder tentar trazer mais conteúdo. Então é isso aí, galera. Assim, Katoru Hito queria sair aqui. Falou, até mais. Sayonara.